gone through all the years. Looking back brings me to tears. Oh, I wanna see this through. All I know is how I feel, and all I want is what is real. Oh, I'm gonna stand by you. Para a noiva mais perfeita desse mundo. Mentira, ser sou seu porto seguro. Mentira! O céu vai ser de suar o melão. Tell me how the tables turned, how I've grown from lessons learned. Oh, I keep a faith in you. Even in the darkest days, I know that you will never change. Oh, I will love you the same. Oh, I will keep you safe. Thank you.
tarde, Juliano. Boa tarde, Paula. Boa tarde, Mariana. Boa tarde, Gabriel. Se eu errar o nome, vocês me corrijam a qualquer tempo, tá? Boa tarde a todos os convidados, aos pais, aos padrinhos, a todos os amigos. É um prazer muito grande para mim estar aqui, é uma honra celebrar esse casamento. Vocês podem sentar, menos os noivos que vão ficar de castigo comigo. Gente, que felicidade a do seu Paulo, hein? É muita felicidade, um filho, uma filha em cada braço, que coisa linda. Bom, vocês sabem por que que o pai traz a filha até o noivo? É porque isso simboliza a condução dos pais, o desejo da família de que tudo na vida das filhas seja bom, tudo seja perfeito, tudo seja de acordo. Comumente, se não fosse duas filhas, se fosse uma só, entraria pelo braço direito. Mas aqui, por pouco, falta braço. Então, veio uma a cada lado, mas significa a mesma coisa, o amor, o cuidado com que o pai traz a filha até o altar. E os noivos, quando é tradicionalmente, a recebe pela esquerda, que não tem problema não. Pode ficar tranquilo, Gabriel. Fica mais bonito assim como vocês estão, né? Mas isso significa que o amor é que faz com que o noivo traga a noiva até o altar. Independentemente se estiver agora de um lado ou de outro, não tem problema. Na saída, então, o esposo conduz, o significado da saída é esse, de que o esposo vai conduzir a esposa pelo melhor caminho. É incumbência dele agora conduzir a noiva com amor e pelo melhor caminho. Bom, vocês estão percebendo que essa minha conversa é um tanto quanto machista, né? A noiva é conduzida pelo pai, depois a esposa é conduzida pelo marido e sempre a mulher é a conduzida. Bom, eu disse para que vocês não precisavam mudar de lugar, porque tanto faz qual é o lugar. O importante é que vocês estejam sempre lado a lado. Porque é verdade que em muitos momentos na vida terá que ser o Juliano a tomar a direção da coisa, do relacionamento. Mas também em muitos momentos vai ter que ser a Paula quem vai ter que tomar a dianteira. Haverá momentos em que o Gabriel vai ter que mandar, vai ter que tomar a direção, mas também haverá momentos em que vai ter que ser a Mariana quem vai ter que tomar a frente, chamar para si a responsabilidade. Afinal de contas, casamento não é assumir a responsabilidade pela felicidade do outro. Não, não, de forma alguma. A felicidade é um compromisso pessoal e intransferível. Portanto, se o Gabriel não quiser ser feliz, não haverá Mariana que possa fazê-lo feliz. Da mesma forma, se a Mariana não quiser ser feliz, não haverá Gabriel que possa fazê-la feliz. Se a Paula não quiser ser feliz, não haverá Juliano que possa fazê-la feliz. E da mesma forma, se o Juliano não quiser ser feliz, não haverá Paula que possa fazê-lo feliz. Felicidade é pessoal, é intransferível. E você não pode culpar o outro pela falta de felicidade sua, porque ser feliz só depende de você. Agora, casamento é estar ao lado, assim como vocês estão aqui, para colaborar, assumindo o compromisso de fazer tudo o que for possível para que o outro seja próspero na sua responsabilidade de ser feliz. E assim, andando lado a lado, eu tenho certeza que vocês serão felizes. E eu já imagino vocês quatro me procurando daqui 50 anos para nós realizarmos as bodas de ouro, né? Imagine só, Deus me dê saúde para isso. Deus nos conserve e guarde para isso, né? Quem sabe, olha só que maravilha, nós todos aqui reunidos de novo, um pouquinho mais arcadinhos, mais firme e forte, né? Eu imagino as noivas lindas,
assim com esse sorriso, né? Bem conservadas. Os noivos mais ou menos. Já não garanto muito. Mas enfim, felizes por terem vivido 50 anos ao lado da pessoa amada. E isso é que importa. E por isso eu quero perguntar primeiro ao Juliano. Juliano, queres assumir esse compromisso recebendo Paula por tua esposa? Sim. Prometes amar e ser fiel a ela enquanto ambos viverem? Sempre. Paula, queres assumir esse compromisso recebendo Juliano por teu esposo? Sim. Prometes amar e ser fiel a ele enquanto ambos viverem? Sim. Mariana, queres assumir esse compromisso recebendo Gabriel por teu esposo? Sim. Prometes amar e ser fiel a ele enquanto ambos viverem? Sim. Gabriel, queres assumir esse compromisso recebendo Mariana por tua esposa? Com toda certeza. Prometes amar e ser fiel a ela enquanto ambos viverem? Sempre. E vocês que estão assistindo, principalmente os amigos, que sempre vêm para ver o amigo se enforcar. Vocês sabem disso, né? Não vou me esconder. Então você que veio e que achou que ia só assistir o amigo se enforcar, eu quero que você se comprometa também. Todos os amigos, os parentes, os convidados, os padrinhos, os pais, vocês farão tudo o que estiver ao alcance de vocês para que esses dois casais sejam felizes em seu matrimônio? Sim! Nós vamos fazer a leitura de um texto bíblico escolhido pelos noivos. Leitura da primeira carta aos Coríntios. O amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor jamais acaba. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vocês podem sentar. Esse texto, ele coloca pelo menos 14 valores que são fundamentais para a vida de todo ser humano, mas principalmente para o casal. Veja bem, não existe uma receita para um casamento feliz, tanto quanto não existe uma receita para uma vida feliz. O que a gente sabe é que a cada dia a gente precisa começar de novo, a gente precisa reaprender a amar. E isso é fidelidade. Fidelidade, a gente sempre pensa da palavra... A gente sempre pensa em não traição sexual, mas ele vem da palavra fide, do latim fide, que significa acreditar, crer. Significa, portanto, acreditar que vale a pena todos os dias começar de novo, que vale a pena todos os dias recortejar, renamorar, renoivar, recasar, se reconhecer a cada dia. Porque a gente se levanta diferente a cada dia, a gente nunca é o mesmo. Já dizia um filósofo que nós nunca conseguimos atravessar o mesmo rio duas vezes, porque na segunda vez que nós o atravessarmos já serão outras águas e nós mesmos já não seremos os mesmos. Portanto, a gente sempre precisa aprender a amar de novo. Acredite sempre que vale a pena recomeçar, que vale a pena investir no amor. E sabe, vocês, a primeira viagem de vocês foi, os quatro foi nesse para... Foi nessa praia, nesses lugares aqui, né? Exatamente aqui não, né? Mas foi por aqui. Estejam sempre dispostos a retornar a este lugar. Estejam sempre dispostos, e quantas vezes for, para recomeçar sempre. Reamar a cada dia e renovar o compromisso de vocês todos os dias. E vocês serão felizes. Sempre colocando todos os valores possíveis que vocês receberam dos pais de vocês, que vocês receberam dos professores, dos amigos, que vocês cultivaram ao longo da vida de vocês, estejam sempre depositando nesse relacionamento. Estejam sempre colocando nesse texto que vocês escolheram, pelo menos 14 valores a gente pode destacar. Primeiro, paciência, bondade, alegria,
humildade, gentileza, altruísmo, mansidão, disposição de perdoar, justiça. E justiça? Não se pensa em justiça como tribunal, não se pensa em justiça como revanche. Justiça, no conceito cristão, no conceito de Cristo, é ajuste, é se ajustar, é casar-se, propriamente dito. Verdade, compaixão, fé, esperança e suporte. Suportar, o amor tudo suporta, significa dar apoio. Casar-se é estar ao lado para apoiar, e isso é amor. Sempre nessa disposição de um apoiar ao outro para que os dois sejam felizes. Nós vamos figurar agora esses valores que se depositam no relacionamento através do rito das areias. Eu vou pedir aos casais para que cheguem mais à frente. Nós temos aqui dois potes vazios. Você que não está vendo, não se preocupe, você vê depois na filmagem. E temos dois potes. Os potes grandes estão vazios, os potes pequenos estão cheios de areia, areias coloridas. E esses potes, os pequenos que estão cheios, representam a vida de vocês solteiros, sozinhos. O pote maior, a vida de casado. As areias representam os valores que vocês receberam dos pais, né? Receberam dos amigos, dos professores, daqueles que amam vocês, valores que vocês cultivaram ao longo da vida. Portanto, esses valores é que vocês depositaram agora. Oswaldo Montenegro diz assim: se alguém vier pedir um conselho, a gente não aprende no espelho, a gente vive e sofre para aprender. Isso significa que é caminhando que se faz o caminho. E é depositando os valores que a gente cria mais valores. É investindo no amor que a gente promove mais amor. E por isso eu quero convidar agora, começando com os homens então, vamos depositar um pouco de areia. Vocês podem tomar o pote de vocês. E vamos, peraí, vamos imaginar o valor agora da fidelidade. Do acreditar, fidelidade, pode ir depositando, coloque fidelidade. Ó, as noivas estão pedindo bastante fidelidade, é bom mesmo isso, né? Mas como eu já disse, pode colocar mais, não só no sentido, tá bom, não, você tem que colocar mais, o seu tem pouco aí, isso, mas esse sentido pleno da fidelidade, de acreditar sempre, de que vale a pena. Bom, vou convidar as noivas então a depositar alegria, que é fundamental no casamento. Olhar as coisas sempre, pode colocar, olhando as coisas sempre de um ponto positivo, né? Tendo sempre uma perspectiva positiva a respeito de tudo, trazendo a melhor visão das coisas. Ótimo, tá bom. Eu acho que a Mariana pode botar mais alegria. Isso, tá bom. Olha, uma coisa imprescindível para os noivos, tá? Gentileza. Porque os namorados sempre sabem. Os noivos começam a esquecer. E os casados caem no esquecimento mesmo. Não, mantenha a gentileza. Vamos depositar gentileza sempre. Isso, procure sempre ser gentil. Isso, pode girar, pode fazer um desenho. Isso, joia. Tá bom. Estão construindo o desenho de vocês. Excelente. Vou convidar as noivas a depositarem uma coisa que é fundamental: paciência. Ó, viu como elas sempre concordam? Porque nós homens demoramos muito a aprender as coisas. Juliano, o que você gostaria de depositar nesse relacionamento? Amor acima de tudo. Espera aí, vamos ver também com amor. Então vai lá, os dois depositando todo o amor acima de tudo, né? O amor que tudo suporta, que tudo crê, que tudo... Deixa um pouquinho aí pro final, tá? Aí, ok. Tá bom. As noivas. Paulo, o que você gostaria de depositar? Respeito. Muito bom, respeito. E a Mariana?
respeito também. Ótimo. Parece até que são irmãs, né? Se combinam tanto. Podem depositar respeito. Respeito é fundamental, porque no casamento você precisa respeitar principalmente a subjetividade do outro. Casamento não é direito de ninguém tolher a subjetividade do outro. Não é direito de ninguém impor a sua personalidade sobre o outro. É imprescindível que vocês respeitem o outro como o outro é. E valorizem o outro pelo que o outro é. Valorizem pelas diferenças, porque é nas diferenças que o casal se complementa, ele se completa. Então isso é fundamental. Agora eu quero convidar vocês todos, juntos, tá? O casal junto, vão depositar todo bom sentimento, toda boa energia, todos os valores, juntos dois, podem depositar tudo, sem reserva, não poupem, podem depositar tudo que houver de bom em vocês. Isso, olha só, sem reservas. Nossa, bom, gente, agora eu vou botar esses aqui, né? All I know, all that keeps me alive, is the hint of a spark, set our hearts on. Muito bem, ficaram dois desenhos diferentes, mas muito bonitos. Eu quero convidar o casal, cada casal, a mostrar aos seus convidados a obra de arte que vocês fizeram. Ok, podem botar aqui de volta. Esse pote vocês vão levar para casa, vão guardá-los de enfeite, né? E vão sempre lembrar das lições que vocês levam com ele. Por que que há lições? Primeira lição, a forma do pote onde estavam as areias antes é totalmente diferente da forma desse pote agora. Casamento exige novos compromissos, exige novas responsabilidades, exige novos ideais, exige novos sonhos. E vocês precisam então tomar essa nova forma dos sonhos, essa nova realidade na vida de vocês. Não dá para viver a vida de casado como era quando solteiro. Não dá, é diferente, mas pode ser melhor. Só depende de vocês. Bom, a gente vê também que as duas areias, elas estão juntas no pote, mas a gente vê uma e a gente vê a outra. Ou seja, elas estão juntas, mas não misturadas. Casamento é união, não é mistura. Aquele negócio de juntos e misturados não funciona no casamento, tá? É juntos sim, unidos sim, mas misturado não. Aqui entra o respeito que vocês, noivas, pediram, depositaram, né? Respeito é isso. É preservar o outro como o outro é. Guardar o outro como ele é. E valorizar o outro pelo que o outro é. Exatamente por ser diferente. Exatamente por ter valores que você não tem. Então isso é que é importante. Esse respeito mútuo. E sempre estar valorizando. Não querer impor ao outro e nem querer roubar do outro sua subjetividade, o seu caráter. Né? Mas sempre respeitando um ao outro. Também nós vemos que uma areia ela vai se conformando à outra e assim é que elas vão subindo. Essa conformação me lembra um texto bíblico que diz: vós mulheres, sejais submissas aos vossos maridos e vós maridos, sede sujeitos a vossas mulheres. E o início do texto, antes disso, ele falava assim: em tudo sujeitai-vos em amor uns aos outros. Ou seja, isso é recíproco, um se sujeitando ao outro para que o outro possa crescer. Isso é o amor, tudo suporta, é dar apoio para que o outro cresça. Isso é casamento, estar se ajustando um ao outro para que juntos possam crescer. E também nós aprendemos, ao ver essas duas cores, que casamento é para a felicidade. Ninguém casa para ser triste, casamos para sermos felizes. Portanto, casamento, não pense apenas como alegria. Pense como felicidade, e felicidade é plenitude, não é apenas alegria. Felicidade é saber fazer uma celebração dos momentos alegres, mas também dos momentos tristes. Felicidade é saber fazer uma celebração dos momentos em que as palavras forem bem ditas, mas também dos momentos em que vocês precisarão perdoar ou pedir perdão. Felicidade
é saber fazer uma celebração do momento alegre em que nasce um filho, mas também celebrar os momentos, as noites mal dormidas, passadas em claro, embalando o bebê que não para de chorar. Felicidade é saber aprender em todas as coisas e em todas as ocasiões. É ser feliz, é amar, tanto na tristeza quanto na alegria, na saúde quanto na doença, na riqueza quanto na pobreza. E por isso eu quero levar vocês agora a fazerem os votos. Peço que os casais virem-se, né? Noivo com noiva. Pensei tanto nesse momento. Você sabe que eu sou muito reflexivo. Sou de pensar muitas coisas. Não fale nada, Paulinho. Sou de criar muitas coisas na minha cabeça e, enfim, sempre preciso de muito tempo e de muitas ideias para entender alguma coisa. Mas hoje eu tenho a dizer que eu sou extremamente feliz. Eu sou extremamente feliz porque eu tô aqui com essas pessoas tão maravilhosas que não são mais cunhado, cunhado, são irmãos. Irmãos de verdade, com todos esses pais que eu ganhei, com os meus pais, vários, com os amigos. E isso representa uma unidade na minha vida, um equilíbrio que tem uma responsável. E essa responsável é você. Porque você... Eu tô tentando não chorar, tá? Mas é difícil. Você juntou os pedaços que existiam de mim espalhados por aí, de tantas histórias, de tantos caminhos, de tantas passagens felizes e tantas passagens tristes, e com um sorriso e um olhar simples, você me ajudou a juntar isso, não de uma forma perfeita, porque você sabe que eu não tem essa percepção de que o mundo tenha que ser perfeito ou de que a gente vai conseguir ser perfeito, não. Do nosso jeito. Do nosso jeito, da nossa forma. Eu entendendo você, você me entendendo, que é bem mais necessário às vezes. Nas minhas inconstâncias, nos meus momentos de lamúria, mas também nos meus momentos de euforia, nos meus momentos de ideias, nas minhas loucuras. É sempre você. Sempre você que está ali. E pensando sobre o que eu poderia devotar a você, você sabe que eu não tenho a percepção de infinito, de aquela vida, enfim, esses paradigmas que não vêm ao caso. Mas o que eu posso oferecer para você é uma coisa. É o meu hoje. É o meu eu por inteiro, e enquanto eu viver, enquanto eu respirar, eu quero respirar o mesmo ar que você, eu quero sentir o teu calor, eu quero estar na tua presença, na presença da nossa família, eu quero que essa felicidade seja sempre a dois, porque ela já não é mais possível ser a um só. Eu amo você, tá? Lembra o dia em que nos conhecemos? Que você ensaiou várias maneiras para tentar falar comigo e no final não conseguiu nenhuma? Essa sou eu hoje. Escrevi vários textos, pensei em várias performances e nada. Mas como você sempre diz, deixa o coração falar. E nesses últimos dias, só quem tem falado é ele. Desde o primeiro dia que eu te vi, eu disse: eu quero ficar com ele. Só não esperava me apaixonar.
Mas você chegou de mansinho, todo romântico, mandando flores, abrindo a porta do carro, falando da lua, do espaço, falando. E eu cheguei a pensar, meu Deus, esse cara é louco. Mas mesmo assim, quando eu percebi, eu já era sua. E aqui estamos, juntos e felizes. Você foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Me ensinou a ser mais forte, mais confiante. Me fez outra mulher. E eu te agradeço muito, muito, muito por isso. Eu prometo te dar para sempre o meu melhor. Te fazer sorrir até nos momentos difíceis. Te respeitar, te amar e fazer tudo que for preciso para ficarmos sempre juntos. Porque a gente se completa e porque eu sei que juntos nós somos melhores. Hoje eu me sinto mais sua e me sinto pronta para fazer uma história de amor com você. Eu te amo. Sometimes you picture me, I'm walking too far ahead. Meu amor, hoje nós não estamos aqui firmando um compromisso. Hoje nós estamos aqui comemorando algo que já deu certo lá no início, lá naquele 20 de agosto de 2005, naquela tarde ensolarada, depois da minha terceira aula da autoescola. Para que todo mundo saiba que você nunca mostrou interesse, porque eu nem carro tinha. E depois eu ganhei um Chevette. Nós crescemos juntos, fizemos sonhos, nós construímos uma casa, nós temos uma solidez. E isso só é possível com você. De todos os conceitos de perfeição, de beleza, o meu é você. De todas as coisas que eu posso prometer, que eu posso te oferecer, eu humildemente me coloco na sua frente e te digo que eu sempre estarei do seu lado para ser o necessário e para ser mais do que o necessário. Eu prometo ser o teu eterno porto seguro. Até hoje eu fiz de você a minha princesa. A partir de hoje você será a minha rainha no nosso eterno castelo do amor. If you fall, I will catch you. I will be waiting time after time. If you're lost, you can look and you will find me. Minha vida, meu príncipe, meu amor. Mas antes de tudo, meu amigo. E foi através dessa amizade, cheia de parceria, carinhos, combinando festas, que a gente se apaixonou. Desde então, você desperta o que há de melhor em mim. Me agrada, me mima e eu amo muito tudo isso. Amo esses olhos azuis lindos, esse sorriso, seu abraço e seu jeito absurdo de me fazer tão sua. Estamos juntos há mais de uma década e mesmo assim, você consegue me surpreender com esse coração lindo e generoso. E eu te admiro muito. E é por isso que hoje eu estou aqui, diante das pessoas que amamos, para te prometer que vou amar e cuidar para sempre de você, dos nossos filhos, os que já temos e os que ainda estão por vir. Prometo dar o melhor de mim para continuar me construindo nossas vidas juntos. Prometo também fidelidade, respeito, paciência e muito amor mesmo. Eu te amo demais, meu lindo, e tenho certeza que Deus fez você pra mim. I fall behind. The second hand unwinds. If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I'll be waiting. Eu, Gabriel, recebo a ti, Mariana, por minha esposa. De hoje em diante, na alegria e na tristeza,
na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, para te amar e cuidar de ti por toda a minha vida. E para isso, eu te dou a minha palavra de fé. Eu, Mariana, recebo a ti, Gabriel, por meu esposo, de hoje em diante, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, para te amar e cuidar de ti por toda a minha vida. E para isso, eu te dou a minha palavra de fé. Eu, Juliano, recebo a ti, Paula, por minha esposa, de hoje em diante, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, para te amar e cuidar de ti por toda a minha vida. E para isso, eu te dou a minha palavra de fé. Eu, Paula, recebo a ti, Juliano, por meu esposo, de hoje em diante, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, para te amar e cuidar de ti por toda a minha vida. E para isso, eu te dou a minha palavra de fé. Muito bem, vamos agora receber a Luísa, né? A Luísa, que vai trazer as alianças. Put your dreams away for now. I won't see you for some time. I am lost in my mind. I get lost in my mind. Mama once told me, you're already home when you feel love. I am lost in my mind. I get lost in my mind. Is older than me. But oh my brother, don't you worry about me. Don't you worry, don't you worry, don't worry about me. É isso que a aliança figura, ela não tem início nem fim, ela não tem emendas, ela é feita de uma maneira inteiriça, ou seja, não há um começo e um fim, há apenas uma eternidade, uma eterna idade, um eterno agora. As religiões se brigam e se confundem para explicar isso. Eu prefiro então ficar com o poeta. Fernando Pessoa dizia assim: quando te vi, amei-te já muito antes. Tornei a achar-te quando te encontrei. Nasci para ti antes de haver o mundo. E não há coisa feliz ou hora alegre que eu tenha tido pela vida fora que não fosse porque te previa. Assim. A gente não consegue explicar, mas a gente entende quando encontra a pessoa amada. Porque parece que tudo que já houve foi para que o agora acontecesse exatamente assim. E tudo o que haverá é pelo agora. Portanto, vivam sempre a vida de vocês esse eterno agora, esse já eterno, como se tudo se encaixasse e que de fato é. No amor, tudo se encaixa agora. A cada dia, a cada momento, tudo se encaixa por conta do amor. Então nós vamos abençoar essas alianças. E eu quero convidar a todos vocês para junto comigo abençoar as alianças e mandarem toda boa energia, toda bênção, todo bom desejo para essas alianças. Oremos. Onipotente Deus, abençoa estas alianças
para que os noivos que doravante as usarão sejam felizes. E que o seu amor seja tão eterno quanto a eternidade simbolizada nestas joias. Por Jesus Cristo nosso Senhor. Amém. Vocês podem sentar, tá? Paula, recebe essa aliança como símbolo do meu amor e fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Juliano, recebe essa aliança como símbolo do meu amor e fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mariana, recebe essa aliança como símbolo do meu amor e fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Gabriel, recebe essa aliança como símbolo do meu amor e fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Juliano e Paulo, Gabriel e Mariana deram-se em casamento por meio dos compromissos assumidos, dos votos declarados, das alianças trocadas e da união das mãos. Eu os declaro marido e mulher, casados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Agora nós queremos ver o beijo. Hoje é um dia importante a todos nós, mas muito mais importante para mim, porque das três filhas que tenho, não sei se digo as coisas mais preciosas ou o bem mais precioso que tenho. Duas estou entregando hoje ao Gabriel e ao Juliano, que sigam a vida com simplicidade e honestidade, que terão uma vida feliz. Peço desculpa a Genesi de eu ter dito que as três filhas são as coisas mais preciosas. Porque é o meu sangue que está naquelas vidas. Muitas felicidades a vocês. Só mais uma coisa. E dá-lhe Grêmio! Shape of you.